E a Prefeitura de Colatina realizou ontem a entrega de títulos de legitimação fundiária aos moradores do bairro Ayrton Senna. Mais de 1.000 famílias receberão o documento. Um sonho que virou realidade após muito tempo de espera. A Marisa mostra com orgulho e sorriso no rosto o documento recebido, que permitirá o registro em cartório da casa onde mora em seu nome. Um sonho realizado. Essa escritura, isso realmente é um sonho, não só para mim, mas para todos os moradores da nossa comunidade, porque, por exemplo, a minha mãe veio para cá, foi uma das primeiras pessoas que teve aqui, aqui só tinha barraca de lona. E hoje, né, a gente tem esse sonho realizado, que é a escritura, onde a gente pode dizer, essa casa é minha. O evento aconteceu na escola João Manuel Meneghelli. A entrega foi feita de forma simbólica a 30 famílias, mas de acordo com a prefeitura, mais de 1.000 títulos serão entregues às famílias do bairro Ayrton Senna. Você vê uma pessoa com quase 90 anos e dizer, prefeito, eu esperei a vida toda para receber um documento para eu poder dormir naquilo que é meu. E hoje aqui aconteceu, várias pessoas com mais de 80 anos, hoje são 1.284 postes. Isso indiretamente atinge mais de 20 mil pessoas, quer dizer, diretamente atinge quase 20 mil pessoas. Então é motivo de alegria poder compartilhar esse momento com esses moradores. Com a regularização fundiária, há inúmeros benefícios, tanto para as famílias que regularizam a situação do imóvel e também para o município, que terá aumento na arrecadação tributária. E hoje eu venho aqui nesse evento, a gente sai daqui emocionado, feliz de poder ver que a política pública tem realmente chegado às pessoas que mais precisam. As pessoas, quando recebem a escritura, choram, se emocionam, porque é um sonho antigo. E esse sonho só foi possível graças a esse conjunto de trabalho coletivo entre prefeitura, governo do estado e governo federal. E é isso que é nosso papel, trabalhar para as pessoas que mais precisam do poder público. Na cerimônia, também esteve presente o representante do Ministério das Cidades, que falou sobre a importância desta iniciativa. Vejo aqui famílias chorando, outras sorrindo, um momento importante para a municipalidade, um evento muito bem organizado, um evento onde as pessoas há anos esperavam essa legitimação e Colatina está sendo exemplo para o Brasil. Formou aqui uma cartilha do Direito Real de Laje. Eu que viajo o país todo não tinha visto nada igual. A recepção das pessoas, o compromisso do prefeito Serginho, da Câmara Municipal e da Municipalidade. Realmente saio daqui satisfeito com o evento e com a alegria que aqui hoje essas famílias, essas pessoas proporcionaram para a cidade de Colatina e para o estado do Espírito Santo.